Cristo nos chamou para fazermos a diferença, é sermos luz em meio à escuridão, é destacar em meio a tudo que se encontra de maneira igual. Nós fomos chamados para sermos diferentes. E o diferente acaba raiando, brilhando em meio àqueles que estão no mesmo padrão. Me faz lembrar de uma passagem bíblica que está lá em 2 Reis, capítulo 4, e mais precisamente no versículo 9, uma mulher chamada Sunamita, ela disse para o seu esposo: olha, verdadeiramente este homem aí, ó, que está passando, é um homem de Deus. Algo chamou a atenção para aquela mulher na vida daquele homem que se chamava o profeta Eliseu. Algo diferente. É o que Deus requer, é o que Cristo requer de cada um de nós. Que venhamos nos destacar em meio a este mundo, demonstrando verdadeiramente que somos seguidores de Cristo, que estamos seguindo os seus passos, e ao sermos diferentes, ao trilharmos o caminho de Cristo conforme pauta a sua palavra que nos ensina ali, vamos chamar a atenção das pessoas para ser igualmente a Jesus, porque elas verão Cristo em nós. Esta diferença que o Evangelho nos chama a fazermos a cada dia, a cada instante e aonde quer que nos encontremos. Reflita sobre isso. Deus te abençoe em nome de Jesus, e Jesus está voltando.